Olá a todos, este é o canal Demóclis Rocha e neste vídeo você verá a solução para um problema que envolve algumas técnicas de aritmética. Se você apoia essa iniciativa, deixe o seu like e se você quer saber sempre que um vídeo for publicado aqui no canal, inscreva-se e ative as notificações. Vamos lá, o problema é o seguinte, para diagramar um livro que tem 45 linhas em cada página, são necessárias 280 páginas. Quantas páginas são necessárias para diagramar o mesmo livro se reduzirmos para 30 linhas por página? Uma primeira solução, uma primeira estratégia para resolver esse problema é observar que 45 linhas em cada página, totalizando 280 páginas, se a gente multiplicar esses dois valores, a gente tem o total de linhas que o livro tem. Então a gente pode calcular aqui o total de linhas do livro. O total de linhas do livro vai ser 45 vezes 280. Porque a gente tem 280 páginas, em cada uma delas 45 linhas, é só fazer 45 vezes 280. Como não é essa a pergunta, o total de linhas do livro não é o que está sendo perguntado, eu não vou fazer essa conta agora, porque pode ser que a gente simplifique depois em algum outro passo. A pergunta é, quantas páginas são necessárias para diagramar o mesmo livro? Isso quer dizer, esse mesmo total de linhas, 45 vezes 280, se reduzirmos para 30 linhas por página. Se a gente reduzir para 30 linhas por página, a gente vai ter um novo número de páginas. O novo número de páginas pode ser calculado simplesmente se pegarmos o total de linhas e dividirmos pelas 30 linhas por página. Assim, o novo número de páginas vai ser 45 vezes 280 dividido por 30. E eu posso escrever esse novo número de páginas colocando 45 vezes 280 dividido por 30, colocando um traço de fração. Para resolver essa conta, a primeira coisa que a gente vai fazer para simplificar é observar que 280 e 30 são ambos números que terminam em zero. Então, são ambos números múltiplos de 10. Por isso, eu vou dividir por 10 tanto o 280 quanto o 30. O 45 eu vou manter e 280 dividido por 10 é igual a 28. 30 dividido por 10 é igual a 3. Agora a gente ficou com 45 vezes 28 dividido por 3. E 45 dividido por 3 é igual a 15. Então, eu posso escrever esse resultado como 15 vezes 28. Esse vai ser o novo número de páginas. E quanto é que dá 15 vezes 28? Bem, a gente vai fazer aqui, ó, 15 multiplicado por 28. 5 vezes 8 é 40, e aí eu vou com 4 dezenas. 5 vezes 2, 10. 10 mais 4, 14. Agora, a gente vai fazer a conta do 1 vezes 8, sempre deixando aqui um espaço para o algarismo que a gente vai colocar no resultado. 1 vezes 8 é 8 e 1 vezes 2 é 2. Agora a gente soma isso e vai obter 0, 4 mais 8, 12. A gente coloca o 2 aqui e vai 1 para a casa das centenas. 2 mais 1 mais 1, 4. Então quer dizer, 420 é o novo número de páginas e é o que a questão está pedindo. O novo número de páginas, se a gente reduzir para 30 linhas por página, é 420. Uma maneira alternativa de fazer isso é observando que a quantidade de páginas e a quantidade de linhas por página, mantendo o total de linhas do livro, são grandezas que são proporcionais. Agora, o que que isso quer dizer? Vamos organizar. Eu vou colocar aqui a quantidade de páginas no total e a quantidade de linhas por página, e a gente vai relacionar essas duas grandezas. O total de páginas, se a gente colocar 45 linhas por página, é 280. Então, 45 linhas por página corresponde a um total de 280 páginas. Se a gente reduzir para 30 linhas por página, quantas páginas vão ser? Eu vou colocar aqui a letra P para representar esse número que a gente não conhece.
Aí você observa, 280 corresponde a 45 e P corresponde a 30. Mas, uma vez que a gente diminui a quantidade de linhas por página, mantendo o total de linhas do livro, a quantidade de páginas deve aumentar. Se a gente vai ter menos linhas em cada página, eu vou precisar de mais páginas no total. E por isso, essas duas grandezas são inversamente proporcionais. Quando a gente tem grandezas inversamente proporcionais, a gente transforma em igualdade de frações invertendo a ordem de uma delas. Por exemplo, eu vou manter o 280 e o P aqui, 280 sobre P, mas como as grandezas são inversamente proporcionais, eu não vou colocar 45 sobre 30, eu vou colocar 30 sobre 45. E de novo, a gente pode logo multiplicar 30 vezes P igual a 280 vezes 45. Mas como 30 e 45 são ambos múltiplos de 3, eu vou simplificar aqui dividindo numerador e denominador por 3. Essa fração 30 sobre 45 ela é equivalente a 10 sobre 15. 10 e 15 são ambos números múltiplos de 5. Então eu vou dividir por 5 tanto o numerador quanto o denominador dessa fração, resultando em 2 sobre 3. Ou seja, 280 sobre P, que é a primeira fração, é igual a 2 sobre 3. E agora sim eu vou fazer a conta. 2 vezes P é igual a 3 vezes 280. A gente vai ficar com 2P é igual a 3 vezes 280. E aí, de novo, eu não vou fazer logo essa conta, porque pode ser que a gente tenha uma forma de simplificar depois. Se 2 vezes P é 3 vezes 280, é porque o P é 3 vezes 280 dividido por 2. Agora, 280 dividido por 2 é igual a 140. A gente pode pensar 200 dividido por 2 é 100 e 80 dividido por 2 é 40. Então, 280 dividido por 2 é igual a 140. O 3 vai ser mantido e multiplicado por esse 140, que é o resultado da divisão de 280 por 2. Agora, quanto é que dá 3 vezes 140? Vamos fazer a conta aqui. 3 vezes 140, 3 vezes 0 é igual a 0, 3 vezes 4 é igual a 12, a gente deixa o 2 aqui e vai uma unidade para a próxima casa. 3 vezes 1, 3, mais 1, 4. Então, esse resultado aqui, 3 vezes 140, é igual a 420. Conclusão, P, que é a quantidade nova de páginas, é igual a 420. Claro, é a mesma resposta que a gente obteve antes. O que a gente fez aqui foi de uma maneira alternativa para a gente ganhar mais informações. E aí, qual dessas duas maneiras você preferiu? As duas ficaram claras para você? Coloque aí nos comentários o que é que você acha mais interessante e se você gostou, coloque uma carinha sorrindo. Se você quiser continuar praticando, eu sugiro que você tente resolver o seguinte problema. Para construir a cobertura de uma quadra de basquete, 25 operários levaram 48 dias. Se fosse construída uma cobertura idêntica em outra quadra e fossem contratados 40 operários com as mesmas qualificações que os primeiros, em quantos dias a cobertura estaria pronta? Se você conseguir resolver, deixe um comentário com a resposta, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!